Olha, gente. Aqui, ó. Água aí, vou mostrar a água aí. Água aí, a nascente do rio Tietê. Água limpa, vida. Vida. Geladinho, que delícia. Ai, que delícia. Vou subir? Isso aí, gente. Essa é a realidade, né? Temos vida. Mas na frente temos destruição. É delícia, Muito boa. mano. Delícia.